Vamos lá para mais um vídeo. Hoje, o review de uso desse teclado. Esse é o ACO 5075B Plus. As especificações desse teclado são bem completas. Ele tem conectividade para até 5 dispositivos simultâneos. Você pode deixar pareados até 5 simultâneos conectados e você ir comutando conforme a sua escolha. Ele suporta via rádio 2.4 através do dongle USB. Ele suporta mais 3 via Bluetooth e você pode ir comutando, apertando a tecla de função mais E, o Bluetooth 1, R, Bluetooth 2 e T, o Bluetooth 3. E ainda mais um cabeado no cabo, totalizando 5 dispositivos conectados, né, ao mesmo tempo. E para você comutar para o restante, é FN, Y vai para o rádio e o U vai para o USB. Lembrando que para o USB funcionar, a chave de seleção tem que estar na posição USB, que equivale a desligado, né? Pois bem, como o objetivo aqui é fazer o review depois de uso prolongado, não é um review simples de primeiras impressões, é de uso mesmo, aqui vai minhas críticas, né? Vou focar principalmente nas críticas, que já vou começar com elas. Ponto negativo desse teclado, que eu percebi: macros. Eu configurei uma única macro, que eu uso muito, que é para tirar print de tela no Windows, logo do Windows, Shift e S. Ele faz o print de tela do Windows. Só que eu não consegui identificar o porquê até agora que falha essa macro. Eu tinha configurado FNS, se eu não me engano. Tecla de função S. E falha. Funciona quando quer e eu não entendi o porquê funciona e o porquê não funciona. Então isso para mim teve um ponto negativo, porque logo uma função que eu uso muito, tanto é que foi a única máquina que eu senti a necessidade de configurar para ganhar agilidade, não funciona, simplesmente não funciona. Ou melhor, funciona quando bem entende, não conseguia identificar qual é o cenário que funciona e qual é o cenário que não funciona. E ainda falando sobre macro, o software para configurar, eu não achei ele muito intuitivo. Muito pelo contrário, ele é até bem confuso em alguns aspectos. Você tem que perder um certo tempo para você se acostumar, né, como ele funciona, né? Como ele funciona para você configurar as macros. Aqui está a única macro que eu configurei, a única tecla de função que eu configurei, que foi FN e S. Está aqui. Windows Shift S. Se eu apertando a tecla de função mais F, ele faz esse comando aqui, de forma que eu não preciso apertar esses 3 botões para fazer. Eu apertando simplesmente 2 já facilita e já faria função. Como eu uso muito essa função, eu senti essa necessidade, mas aqui foi muito complicadozinho para fazer essas teclas de função. Macro em si eu achei um pouco mais complicado ainda para combinar várias teclas aqui. O recurso, você pode combinar tempo de pressionamento, combinar força de pressionamento. Então não achei muito intuitivo aqui. A parte da iluminação eu achei bem fácil, né? Aqui você se adapta rápido. Tem outros recursos que você pode compartilhar aqui e usar de outras pessoas que já compartilharam as macros, né? Que está compartilhada aqui na plataforma do software. Não usei esse recurso, como não senti muita necessidade. Pessoal, você configura aqui a sua conta. Aqui você configura a sua conta com seus dados. E aqui você pode atualizar tanto o software quanto o firmware do teclado.
configurar para iniciar automaticamente ou não, conforme a sua escolha e necessidade. Outro ponto negativo que eu achei do teclado também é a bateria. Eu não gosto muito do LED, o LED me incomoda um pouco, então eu deixei desligado, tanto o da lateral quanto da tecla em si. Até porque o da tecla, como essa keycap é muito boa e ela não é translúcida, então a tecla só fica por baixo me incomodando a visão, mas não transparecendo, não ultrapassando as letras, né, para você, por exemplo, no escuro digitar. Para quem precisa olhar para digitar, isso seria um problema muito ruim, porque ia ter o RGB que você não ia conseguir usar para ver a tecla que você está pressionando. Então, não é uma questãozinha que pega aqui. Aí, voltando a falar da bateria, para quem gosta do RGB e for deixar o RGB ligado, eu fiz o teste assim que ele chegou, testei algumas vezes, com o RGB ligado, a bateria ela dura muito pouco. Muito pouco, não dá nem um dia de trabalho, ali, umas 8 horas no máximo ali, dependendo da intensidade que você deixar o brilho, ele acaba muito rápido. Então isso é um ponto negativo. Como é um teclado bem grande, né? É um teclado grande, teria espaço aqui para botar uma bateria maior com muita facilidade. Mas aqui a bateria é de 300 mAh, que não supre a vazão desse teclado. Eu acredito que não seja nem por tanto assim do tamanho da bateria, mas mais por otimização do teclado mesmo, questão de software ou hardware, firmware, para melhorar o desempenho energético do teclado, porque ele consome muito. Sem o RGB ligado, que é o meu caso, que é o que eu mais uso, que eu não gosto, aí até dura bastante. Você consegue ficar aí quase uma semana sem precisar carregar o teclado. Mas no RGB, o RGB puxa bem. Então esse também é um ponto negativo, né? Primeiro a questão das macros, para funcionar as macros, você tem tecla de função, software, não achei muito bom também. A bateria também tem esse ponto de autonomia que não achei legal, não me agradou muito. Então esses foram os pontos negativos que eu identifiquei que me impactou muito, né? A bateria nem tanto, que como eu não uso RGB, não, e a maioria da parte do tempo eu uso ele conectado aqui, não me atrapalhou muito. Mas a questão da facilidade de utilização do software e do funcionamento quando das teclas de função, isso me atrapalhou bastante, tanto é que eu simplesmente parei de usar e comecei a usar o atalho tradicional. Mais um ponto negativo que eu me lembrei agora, que eu identifiquei agora há pouco tempo, que foi a questão da comutação entre dispositivos. A configuração que eu estou atual, antes eu não tinha esse problema que eu só ligava Bluetooth nos dois, tanto no meu notebook de trabalho quanto no meu PC pessoal. Então estava sempre no modo, estava sempre no modo USB, e eu tenho um KVM switch que você apertava, para quem não conhece o dispositivo, ainda vou fazer review dele aqui, você aperta um botão, e esse dispositivo ele comuta o teclado, o mouse e a tela entre um PC e outro, no caso meu notebook e o PC, meu PC pessoal. Então a gestão não estava no teclado, estava no KVM Switch, queria usar um, apertava, queria usar outro, apertava. Quando raramente estava com os dois ligados, eu conseguia trocar no modo Bluetooth e funcionava perfeitamente. Só que agora sem o meu KVM, que a gestão está inteiramente aqui no teclado, eu mudo o teclado e o mouse também está configurado Bluetooth nos dois e no rádio só em um. Aí quando eu quero trocar de um para o outro, eu boto aqui rádio ou Bluetooth, aí eu fico comutando de um para o outro. Mas no teclado isso não está funcionando muito legal. Por exemplo, agora eu fui ligar o PC, aí ele está conectado na USB no notebook, que é onde eu mais uso. Só que aí agora eu não liguei o notebook e quis usar o meu PC pessoal. Aí eu tive que vir aqui, desconectar o USB, tive que movimentar a chave para a posição Windows e acionar o Bluetooth.
né? Aí apertar qualquer tecla, ele já na posição Windows ele já liga, sai do standby. Aí ele liga. Com o USB conectado, mesmo eu passando para a função Windows, eu não consigo ativar o teclado, não consigo ligar o teclado. Então tá tendo esse desconfortozinho de ter que toda hora, não tá uma coisa simples. Cheguei, tecla de função e o dispositivo que eu quero para começar a operar. Não dá. O mais fácil que dá é se eu deixar já no Bluetooth, nos dois, que eu vou de um para outro, funciona. Mas para deixar no USB, que é para eu não ter preocupação de se o teclado está carregado ou não, para quando eu for trabalhar presencial, por exemplo, que eu levo o teclado, não ter preocupação de se ele está carregado ou não, eu deixo sempre no USB. Só que aí, quando eu quero ligar o meu PC pessoal, tem esse inconveniente de ter que tirar o USB, virar ele, botar a chave para o Windows e esperar ele estar de standby. Às vezes falha, aí eu tenho que voltar para a posição USB de novo, depois para o Windows, aí ele vai. Então, esse aspecto ultimamente tem me incomodado bastante, né? Porque tira a praticidade de ter um teclado multifunção, né? Multipareamento, né? Tira um pouco essa função deles. Então, essa questão me incomodou até mais, ela é recente, né? Mas ela me incomodou até mais do que a questão da função da única tecla de função que eu configurei. Então, esses três aspectos é o que eu identifiquei. Pode haver mais, né? Mas a mim o que afetou foi basicamente esses três. Uma outra coisa que não é um problema, mas é um motivo que, por exemplo, esse teclado aqui, essa semana já é a última semana que eu estou com ele. Eu já estou passando ele, já vou para o próximo. A princípio vai ser outro arco mesmo. Gostei muito da marca, da qualidade. Um plástico muito bem construído, muito bem encaixado, bem resistente. Não tem aquele aspecto de coisa de má qualidade, de qualidade ruim, não. Muito pelo contrário. As keycaps, principalmente, né, são muito boas. Gostei muito. Mas um outro ponto é esse aqui, ó. Esse chamado de knob, se eu não me engano. Isso aqui, acredito que você possa configurar no software, mas a função básica dele, que já vem pré-configurada, é para volume. Só que eu não acho útil, pelo menos para mim não é muito útil, essa questão do volume aqui. Porque ele já tem tecla nas funções aqui para aumentar e diminuir volume, dar play e pause. E não achei muito usual esse knobzinho aqui não. Virar para um lado e para o outro para baixar, você apertar para dar play pause, mas preferiria que não tivesse ele aqui e tivesse mais uma outra tecla aqui para facilitar a função ou macro mais facilmente, porque para mim eu não achei útil. Achei abaixar e diminuir volume, play pause nas teclas de funções, para mim já atenderia, já estava de bom tamanho. Por esse motivo, o próximo que eu vou testar, né, vou ficar aí pelo menos uns 6 meses também, vai ser o ACO, acho que se não me engano é 3084B Plus ou 3068B Plus. Um é 65% e o outro é, se não me engano, deixa eu ver aqui, deixa eu voltar aqui no site, que eu não lembro as dimensões do outro. Aqui, ó, 65%, esse aqui, dessa linha aqui, né? Dessa linha, então vários ele, 3068B, ele é 65%. O outro, eu acho que ele é aqui 75 também, 75 também, esse daqui, que é o 3084B Plus. Esse daqui, o 84B Plus, é exatamente o que eu falei. Ele é mais compacto, né, porque não tem esse espaço, não tem o knob, e no lugar desse knob ele tem mais duas teclas que tem no teclado full. Ele aproveita esse espaço para botar essas teclas aqui, ele é mais compacto, provavelmente deve ser mais leve. Como o knob, o motivo desse layout aqui é o knob não faz muito sentido para mim, eu decidi já voltar para um outro modelo. Mas esse layout ele me agradou muito. Esse layout me agradou muito. Talvez eu volte para ele, mas eu quero experimentar outros layouts de teclados, modelos de teclado. Então só estou em dúvida se eu vou nesse 3084B Plus ou que é de 75% também, ou se eu vou vir num modelo desse, né,
3068B. Eu tô tendo eu quero o padrão americano, né, o padrão internacional, mas com essa questão da taxação das importações, não estou achando mais um preço agradável. Tanto é que esse daqui eu comprei por uns R$ 305, mais ou menos, com frete, com imposto, com tudo. E agora esses modelos aqui já estão partindo de R$ 500, mais a possível taxação ainda. Então pode dar quase R$ 1.000 acréscimo dos impostos, né? Que, se não me engano, é ICMS e o outro não lembro, mais o frete ainda. Ainda para completar tudo, né? O imposto ele é calculado após o frete ainda. Então está encarecendo muito. Então a gente tô achando muito aqui no Brasil, esse daqui, a versão ABNT2 dele. Na Kabum tem muito, que está em torno de 360, a versão B, que é multidispositivos igual esse daqui, e a versão S está até um pouco mais barata. O 8068S é a mesma coisa, mas ele é exclusivamente USB, ele não é multidispositivos. O restante das funções é a mesma coisa. Mas eu gostei do teclado do padrão internacional e pretendo ficar nele. Mas também eu acho bom, até para exercitar a mente aí, a gente ficar trocando, sair da zona de conforto um pouco, ficar trocando. Então vou aproveitar que está mais barato o padrão ABNT, vou voltar um pouquinho para o ABNT e depois eu volto para o internacional novamente. Pelas minhas pesquisas, esse modelo que veio para o Brasil, né, para ele ficar mais competitivo, mais barato, mais acessível, a ACO ela reduziu um pouquinho a qualidade de construção do modelo internacional para o modelo exclusivamente do Brasil, ABNT 2. Mas então ficou aí o review, né? Tive que dar um corre para fazer esse review, porque já combinei com um colega que vai receber esse teclado aqui, que vai pegar esse teclado. Ele eu não venderia, ficaria com ele, mas como eu decidi não ficar colecionando teclado, eu pretendo ficar com pelo menos dois, né, o titular e o reserva, mas como eu não pretendo mais colecionar item, que aí eu acho de desperdício de recurso e não acho que convém, eu vou sempre trocando. Vou ficar mais uns 6 meses, tudo aqui eu vou ficar mais ou menos uns 6 meses e vou trocando. Questão de periféricos, né? Esse mouse aqui vai ser a próxima coisa, um dos próximos reviews que eu vou fazer, mas ainda tem bastante periféricos aqui, a relação é longa do meu setup. E o canal, no momento que eu estou gravando esse vídeo, eu ainda estou fazendo um apanhado, assim, como eu não vou gravar com constância, eu vou esperar juntar uma quantidade significativa de vídeos, né? Pelo menos uns 10 aí, para postar, que eu vou soltando um por semana, um por quinzena, porque eu já sei que eu vou ficar muito tempo sem postar. E também porque grande parte do conteúdo desse de periféricos, ele é limitado, eu não vou conseguir ficar experimentando tanta coisa assim para fazer tantos vídeos. Então, a princípio, eu estou imaginando aqui umas 3 frentes, né, uma coisa mais voltada para controle financeiro e a temática de finanças pessoais, que é um tema que me interessa bastante, também voltado para a área de comprar e vender coisas, né? Uma coisa que eu gosto muito. A questão do pós-review, né? De uso prolongado, né? Que é o que mais me motivou a fazer esse canal. E também a questão de home office ou home lab. Eu estou meio que fazendo um 2 em 1, né? Que eu vou mostrando como é que vai ficando aqui, né? Que esse escritório aqui, ele foi o provisório definitivo durante um bom tempo, mas eu já estou saindo dele. Em 1 ou 2 meses eu já vou para o outro lá e vou fazendo esses vídeos, né? De ideia, de mostrando como é que tá, de atualizações. Então, basicamente são essas 3 frentes que eu vou fazendo aí. Eu tinha um vídeo gravado, né? Já que parou no meio, porque como eu faço a liturgia do que eu vou dizer na mente, né? Não estou botando no papel ainda, então fica sem modo
mão livre mesmo, bem improvisado, mas eu já penso antes no que eu vou falar, mas eu não faço o roteiro que deveria fazer. Eu pretendo começar a fazer roteiro também. Então, da cadeira, por exemplo, que eu estava fazendo, eu parei na metade porque me deparei com uma informação que eu vou botar no vídeo depois que fez eu ter que parar o vídeo, que eu estava falando uma coisa e no site do fabricante estava outra. E no vídeo da cadeira vai ter também, que foi a questão deles fizerem um downgrade na capacidade de carga da cadeira. Quando eu comprei era uma e hoje no site está outra. Aí eu cortei o vídeo no meio, eu não queria fazer isso, eu queria fazer a coisa mais livre mesmo, segurando o celular e gravando, mas vou ter que emendar, né? Vou cortar o pedacinho ali de quando eu me deparei com a informação e depois continuo gravando de novo. Então até o próximo vídeo. Inicialmente não vou me preocupar com o tamanho do vídeo, né? Podem assistindo aí, uma coisa que eu faço é assisto a maioria esmagadora dos vídeos que eu assisto no YouTube é x2 ou x1,5 velocidade, né? Então eu pretendo fazer esse vídeo até bem longo intencionalmente porque eu pretendo ver se eu consigo fazer um canal no YouTube que atraia pessoas para assistir. Não pretendo... Inicialmente pretendo só fazer uma coisa que eu quero mesmo, uma coisa que eu gosto, mas tenho a intenção de que dê certo. Então, para o YouTube começar a monetizar, por exemplo, se eu quiser ganhar um dinheirinho com esses vídeos, eu preciso ter a partir de X horas, uma quantidade de horas considerável. Não lembro ao certo, se não me engano é 4.000 horas. Então esses primeiros vídeos eles vão ser bem longos. Mas, vamos ver, vamos fazendo mesmo. É uma coisa mais para me entreter e mais para documentar as minhas pesquisas que eu faço, para não se perder. Vou tentar, de repente, começar a escrever com antecedência o que eu vou falar, para não ficar tão prolixo quanto esses primeiros estão ficando. Mas até o próximo vídeo.